Olha só, gente. Esse aqui é o café grande. Lembra que eu falei pra vocês? Lembra do pequeno que eu fiz o vídeo, mostrei? E só tinha... E era no copinho que eu falei, nossa, que pobreza. É porque não é o grande. O grande, ele vem assim, tá vendo? Eu ia tomar açaí, mas eu falei, ah, de novo açaí, meu. Toda hora. Vou tomar uma coisa diferente, né? Aí eu resolvi comprar esse aqui. E, né, meu kibe com mussarela, que eu sou viciada, né, gente? Vamos abrir, vou mostrar pra galera do YouTube. Olha. Nossa. Esse aqui é o meu lanchinho da tarde de hoje. Bom, né? Pessoal, deixa o like, tá? Pra me ajudar no meu canal novo, por favor. Tá, gente? Porque tem vídeo que vocês estão deixando bastante like, tem vídeo que não tá. Olha que delícia. Muito bom, né? E é gostoso também. Sabe quanto que é isso aqui? Vamos ver a nota. Gente, R$7,95 esse café. Barato. O preço tá ótimo. Imagina, se fosse em São Paulo ia ser 20 pau. Pelo menos 15. Ai, que delícia. Vou tomar, tá? Já tô derrubando aqui, ó. Porque eu sou dessas. Derrubo e tomo. Eu vou comer esse aqui. Vamos comer. Ah, nossa, vai acabar. Minha boca tá salivando. Muito bom. Que delícia. Engordei 3 quilos desde quando eu vim pra cá. Falei pra vocês, né? Tanta coisa boa que eu tô comendo. Muito bom mesmo.